Estamos na Quinta do Canhoto, em Albufeira, onde os vinhos do Escardinho são produzidos. Esta é a nossa adega, ela está dividida em dois pisos, totalmente enterrado está a nossa adega e a nível do resto de chão está o piso para eventos, provas de vinhos, toda a parte do enó. Todas as medidas são passivas, ou seja, nós tentamos aproveitar o máximo que a natureza nos dá para dar qualidade aos nossos vinhos e também a quem prova, tipo, termos uma sala confortável. Cobertura ajardinada. Nossa adega nunca passa acima dos 23 graus, não temos qualquer sistema de arrefecimento ou aquecimento. Eles são duas claraboias, permitem uma parte da ventilação e iluminação natural. E a única fachada que ela tem ao exterior é orientada. Tentamos respeitar o máximo das cores que nós temos aqui na nossa quinta, não é? Que é esta, os tons castanhos e os ocres. Que ela fosse mais... que nós sentíssemos que ela está o mais integrada possível na natureza envolvente. Tentámos não chocar os materiais que usámos. Podemos ir lá dentro. Meus pais sempre tiveram vinhas, meus avós. Pronto, ou seja, praticamente nasci dentro da vinha, dentro da uva. Depois tirei a formação académica de Engenharia Técnica Agrária, em que depois também estagiei em vinha, na uva, ali na década frente disto, e fiz reconfetia de vinho, por estar a vinha já estava a ficar velha, entretanto, o vender para a adega também não estava a justificar o investimento.